da brincadeira. Duas mentiras e uma verdade. Eu acho que na verdade é o contrário, mas aí a gente vai falar duas mentiras e uma verdade. É duas verdades e uma mentira. E aí vai ter treta! Quem errar vai ser maquiada pela outra pessoa. Só que nenhuma das duas sabe maquiar, então... Vai ficar maravilhoso assim. É. Quem começa? Vamos tirar em poupar, porque eu sou bem competitiva. É para o Ima que fala, por que você tem que falar em poupar? Porque eu sou do contra. Então, pra... Seis é par, você ganhou, eu ganhei. Não, você ganhou, eu começo. Né? Então tá. Eu vou acertar assim, porque eu sou dessa. É duas verdades e uma mentira. Duas verdades e uma mentira. Tá. Já fiz rinoplastia no meu nariz. Um guarda-roupa já caiu no meu nariz. E eu tenho uma cicatriz no meu nariz. Duas verdades e uma mentira. Qual que é a mentira? Você não tem uma cicatriz no seu nariz. Eu não tenho. Porque se eu fiz uma rinoplastia, eu tenho uma cicatriz. Qual que é a mentira? Ai, Jesus. Um guarda-roupa nunca cai no meu nariz. Nossa, essa é a mais verdade da verdade, da verdade. Então... O guarda-roupa inteiro já caiu no meu nariz. E foi, tipo, só o meu nariz que foi atingido. Porque a porta abriu, aí eu entrei pra dentro, só que a parte de cima caiu no meu nariz. A verdade é que eu tenho a cicatriz do guarda-roupa que caiu no meu nariz. Ah, é porque... E eu nunca fiz rinoplastia. E você vai ser maquiada. Olha, começa de levinho, hein? Assim, bem de levinho? É, bem assim, tá. Sussa. Então eu vou fazer um nariz em você, rosa, pode ser? Pode. Então você não vai pintar em essência nenhuma. Não, eu só vou fazer uma pintura no nariz mesmo. Sim, bem rosinha, bem... Bem nariz de coelho, sabe? Nossa, isso vai ser ruim pra tirar depois. Não, aí, pronto. Nossa! Maravilhosa! Até mais, sou vez. Falei, eu sou competitiva, galera. Não, vamos lá. Tá, a placar, um Larissa Oliveira e Big Brando zero, tá? Vamos Big Brando. Vai, sou vez. Se eu acertar, eu te maquei de novo? Aham. Então tá. Bom, eu já caí de skate na rua. Eu não sei andar de bicicleta, eu já passei com a patinete em cima do meu dedo, tá? Não. E aí? Nossa, mas aquela patinete. O que você não sabe andar de bicicleta é verdade. A outra, a mentira, é a mentira do skate. Ai, droga. Eu sei andar de bicicleta, viu, gente? Meu pai é ciclista, um beijo, paizinho. E a mentira é exatamente essa, que eu sei andar de bicicleta. Eu já passei com patinete em cima do meu dedo e eu já caí de skate. Droga, vou levar. Devagarzinho, tá bom? Vai tentar ser angelical. Tá bom, isso aí. Vamos ver o que eu vou fazer. Batom. Ai, meu Deus. Olha, vamos entrar no... Quem foi a ideia idiota de fazer esse vídeo? Ela tá descontando mesmo. Eu fui super carinhosa com ela. Eu tô parecendo aquele cara dos jogos. Nossa, vamos lá. Qual é a mentira?
Sabe aquelas dependências do final do ano? Sim. Eu já peguei uma. Essa é mentira. Ah, droga. É. A menina é inteligente pra caramba e vem com essa pro meu lado. Eu já fui pra escola vestida de carinha de Jogos Imortais, é Sam, não é o nome dele? Não sei. Não sei. E eu fui de Velotrol pra escola nesse dia. Mas deixa eu pegar o que eu vou jogar. De dedo. Essa é super real. Essa é muito real. Essa é muito
igreja? Uhum. Oh, peraí, eu falei só a verdade. Ah, Larissa! Tati, poxa. Não, peraí. Eu acho que você perdeu, hein? Você perdeu, hein? Eu não tô sabendo lidar com isso. Meu cérebro não dá pra ser. Que delay. Eu acho que eu ganhei de novo. É, gente. E eu vou pintar não. Mais uma vez. A gente podia encerrar o vídeo. Depois dessa a gente encerra. Não, então depois dessa vai ter mais uma, gente. Tá bom. Ai, meu cabelo tá agarrando aqui. Eu vou fazer um coração aqui. Tá com essa cara de coração. Peraí. Ai, meu Deus. Aí, ficou bom. Ficou bem legal. Nossa, você tá igual aquele palhaço triste. Que medo de você. Meu Deus, que medo. Só pego. Sabe aquele palhaço? Sabe aquele palhaço que ficava lá perto do sacolão? Você tá igual, ele já me seguiu. Crânio. Ah, podia ser um negócio, tá vendo? Que raiva. Ele já me seguiu já. Real, assim. De verdade, eu fiquei traumatizada. Tá é, deixa eu pensar. No terceiro ano do ensino médio, eu cortei minha franjinha porque eu ia ser noiva na quadrilha, só que ficou uma bosta e eu tive que prender. Eu nunca tomei quentão. E... Trepidão. Eu já fui noiva de festa junina 9 vezes. Nossa, 9 vezes? Essa é a mentira. Mas é essa a sua resposta final? Não, não. Você nunca tomou quentão, é mentira. Ai, que bom. Ai, que bom que ela não continua. Na descrição, Instagram e Facebook. Curta, compartilha, comenta. Isso.